A próxima criatura é chamada de Mímico. O porquê dele ter esse nome, você vai saber logo. Bom, assim como toda e qualquer criatura da espécie Vitacarnes, ele sai dos Crawls. Quando ele sair, ele vai parecer muito com os Trimmings, só que com um corpo mais fino e também bem mais rápido. O comportamento também é diferente, porque ao contrário dos Trimmings, os Mímicos são completamente carnívoros e não são carniceiros. Eles procuram animais vivos para se alimentar, ou seja, eles não são tão covardes. De início, eles se alimentam de animais pequenos, como ratos, e à medida que vão comendo, vão crescendo, e o tamanho dos alimentos também, até que chegam no seu ponto intermediário. O ponto intermediário de um Mímico é onde ele vira uma criatura humanoide. Seu corpo vai parecer com o de um humano, mas com algumas características diferentes. A pele em carne viva, claro, membros mais alongados, dedos mais extensos, olhos esbugalhados e vazios, uma boca escancarada com um sorriso perturbador e muito mais dentes do que um ser humano. E esses dentes são muito mais afiados e resistentes, prontos para estilhaçar ossos como se fossem bolachas. Só que a característica mais bizarra nesse ser é que assim que ele assume essa forma, sua carne se torna humana. Isso porque na sua fase intermediária, ele começa a se alimentar de nada mais, nada menos do que humanos, e somente humanos. Os humanos viram a sua nova fonte de comida, por isso é muito comum encontrar mímicos em lugares com populações bem densas. Eles são espertos e inteligentes. Eles não vão simplesmente atacar o primeiro humano que vem pela frente. Eles são estrategistas. Primeiro, eles decidem qual é o alvo, que pode ser qualquer um, em qualquer lugar. Depois, eles começam a observar esse alvo de longe, para assim ver como é a sua rotina, onde ele passa todos os dias e, principalmente, qual é o momento em que ele está mais propício a ser morto e devorado. Geralmente, esse momento é justamente a hora de ir dormir, porque está tudo escuro e a pessoa está totalmente vulnerável, bastando o mímico estraçalhar o seu corpo sem que ela acorde antes, talvez durante, mas nunca antes. E se por acaso a pessoa estiver acordada, o mímico vai fazer sons que vão atrair a pessoa para algum local específico. E esse local é geralmente um beco sem saída, onde o mímico vai encurralar a pessoa e fazer a mesma coisa. Esse vídeo ilustra bem esse momento, onde a pessoa está correndo de um mímico dentro de sua casa e se esconde em um armário a fim de despistá-lo, mas o mímico a encontra e a devora. Bom, eu disse que aquele era só o ponto intermediário. Ainda tem a fase final da evolução de um mímico. E aqui podem ter duas ramificações. A primeira é a se ele receber quantidades regulares de comida, onde ele vai se tornar cada vez mais parecido com um ser humano normal. Os membros vão diminuir, o sorriso desaparecer, cabelo vai começar a crescer, pele humana vai começar a nascer, enfim, vai se tornar idêntico a um ser humano, o que vai facilitar e muito a sua caçada. E a segunda é a se ele receber um excesso de comida. Se isso acontecer, ele não vai se tornar mais parecido com um humano. Na verdade, é justamente o contrário. Praticamente todas as suas características humanoides vão começar a desaparecer. A sua pele vai se tornar completamente escura, tirando o seu rosto, que se torna redondo com uma coloração mais rosada. Os membros vão ficar cada vez mais esticados e a pele muito mais resistente. E quanto mais comida ele consumir, mais resistente ela fica. E os dentes vão ir ainda mais profundo da garganta. Assim ele praticamente liquefaz qualquer coisa que ele come, fazendo ossos se tornarem uma farinha tão fina quanto pó de zinco. Nesse ponto, eles se tornam caçadores semi-perfeitos, completamente noturnos, já que seus corpos se camuflam perfeitamente na escuridão. Como já deu para perceber, ao contrário dos três anteriores, os mímicos são uma ameaça constante para a humanidade, e por isso que existe um guia específico para lidar com os mímicos. 1. Nunca fique sozinho em um lugar com uma taxa alta de aparecimento de mímicos. 2. Se você perceber um mímico te observando nos arredores, se afaste lentamente e comunique às autoridades locais. Elas vão saber o que fazer. 3. Se você estiver sendo perseguido por um mímico, se ponha em uma situação que você pode escapar. Mímicos não perseguem pessoas que têm uma rota de fuga clara.
4. Em uma situação em que você foi encurralado por um mímico, se sente em posição fetal, proteja a sua cabeça, o seu rosto e seus órgãos com seus braços e pernas e faça a maior quantidade de barulho que você conseguir. Grite, esperneie, peça por socorro e reze para alguém te ouvir. 5. Se você tiver alguma arma branca ou de fogo, não tente usá-la contra os mímicos. Elas não vão ter efeito suficiente para fazer com que eles caiam. Só vai servir para irritá-los. Você só deve usá-las para bloquear os ataques dos mímicos por tempo suficiente até conseguir achar uma rota de fuga ou alguém vir te salvar. 6. Se você estiver em uma situação em que um mímico está te procurando, mas ainda não sabe onde você está, se esconda atrás de alguma coisa. Ou melhor, embaixo de algum móvel. Mímicos não têm paciência de ficar procurando a sua presa por um longo período de tempo e desistem relativamente fácil. Com isso, você deve estar seguro. Evite qualquer tipo de contato com os mímicos a qualquer custo. E a próxima criatura que vamos falar é... Continua.